Juro que eu pensei que você não viesse. Eu também achei que não fosse ter coragem de vir. Fiquei acordada a noite inteira pensando em tudo que eu queria te dizer. Então diz. Diz tudo. Você me enganou. E isso eu não vou te perdoar nunca. Mas pra que eu ia te enganar, Flávia? Pra saber das coisas que te interessavam. Olha aqui. Quando eu te vi da primeira vez, eu nem desconfiava quem você era. Só depois que eu fiquei sabendo. Eu quero saber de tudo. Eu tô no meu direito. O César é o meu irmão. Mas eu amo você. Por favor, não mente pra mim, tá? Eu não tô mentindo. Mas eu preciso saber da verdade. Que diferença isso faz? O César tá morto. Eu preciso saber, Flávia. Por favor. Não foi você que matou o César. Pode mentir pra todo mundo, menos pra mim! Então o que você acha que aconteceu? Não sei. Só sei que você tá inocente. Isso eu tô vendo no teu olho. Bom, eu preciso ir embora. Tá bom, eu te levo. Não. Eu vou sozinha, é melhor, alguém pode ver. Com o táxi e vi os dois juntos. Outra vez. Então ele voltou? É. E parece que não vai desistir. Mas eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou pedir garantias ao delegado Vieira, aquele que acompanhou o caso. Esse menino vai aprender uma lição. Você não acha um pouco precipitado, Valquíria? Por favor, Katsuki, eu te adoro, mas não se mete, tá? Alô? Eu quero falar com o delegado Vieira, por favor. Valquíria Medeiros. Você devia conversar primeiro com Guido. Eu já falei até demais. Eu já tentei de tudo. Esse sujeito continua perseguindo... Alô? Senhor delegado? Valquíria, como vai? Bem, aquela queixa que eu fiz, ela continua valendo. O sujeitinho continua perseguindo a minha filha. Nós temos que tomar uma atitude. Inclusive porque ela está correndo perigo de vida, senhor delegado. Nós não temos a mínima ideia do que esse sujeito pretende. Ele já fez ameaças. Mãe, você tá falando com o delegado? É, exatamente. Ameaçou a minha filha. Falou em vingança. É mentira, mãe. Não o senhor faz isso. Tem que tomar uma atitude. Mãe, o Guido não ameaçou ninguém. Você não devia ter feito isso, Flávia. Mas o Guido nunca me ameaçou. Ele nunca falou em vingança. A queixa está dada. Eu vou falar com o papai. Você não pode fazer isso com o Guido. Vem comigo. Você não pode. Nós podemos fazer um trato. Você me promete que nunca mais vai ver esse rapaz. Eu retiro a queixa. Eu estou fazendo isso pro seu bem, minha filha. Eu tenho que te proteger. Mentira. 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 É mentira. É mentira. Eu vou embora, Valquíria.